A Duda, feliz dia de hoje. Eu não sou tão feia assim, não. E aí, galera, como é que vocês estão? Nossa, tão... suada. Não sou tão feia assim, não, mano. O que que eu acho que tá fazendo? Tô, amigo. Deixa eu ver. A fumaça. Fede na fumaça, você tá. Virando churrasqueira agora. Virei churrasqueira, lavei, fiz doce. Tomei uma utilidade. Você quer uma mulher de responsa, mulher de jeito. Mulher pra casar, pô. Casar? Uhum. Casa comigo? Casaria. Certo. Olha a dela. Sério? Ai, Duda. Tudo mexe com o meu coração, tá ligado? Eu pedi ela que é maior que o meu, aí ficou mexendo. Mas, mexe mais, né? Então, bate, né? Pá. Assim, ó, peito peito. Pá, meu Deus do céu. Mas mexe só com o coração, mano. Hã? Só com o coração mexe. Não, só o coração. É. Tanto se colocar, às vezes levanta. Não, às vezes. Não, não. Não é assim também que levanta, não, tá ligado? Mas aí, qual é a boa de hoje? O que você... A boa que dando curtir junto aí, você. Vamos pro after. Todo mundo vai levar a gente pro after. Todo mundo? Todo mundo. Mas você tem que ficar do meu lado. Eu do seu lado também. Ah, quando eu gosto de curtir, hein? Ué, fica nós dois curtindo, hein? Quito. Tu desenrola as meninas pra mim. E você desenrola os caras pra mim. Bonito. Fechou. E se nenhum nós quiser, nós se pega. Ah, ei! Eu falei brincando, ela... Tá gravado, hein? Ela mesmo finalizou, mas, né? Mas é, fechou. Se ninguém pegar ninguém, no final a gente se pega. Mas tem que ser daqui do Paraguai, não pode ser brasileiro. Deus queira que eu não pegue ninguém, nem tu pegue, Felipe. Só vou pegar ela também. Não, ué. Eu tava falando que você é mulher de família. Eu sou uma mulher de família. Aquela que vai e arranca tudo. Destrói. Se você for um cara que tem dinheiro... Hã? Não, não precisa, porque eu tenho o meu. Quer dizer, eu posso terminar? É. Mas eu preciso casar com Duda. Se for um cara podre de rico, pá, sua família toda organizadinha, antes dela sair de sua vida, ela bagunça tudo. Mentira. Ela tem a cara desse tipo de mulher. Mentira, eu sou assim, não. Duda, tu é... Tem minhas coisas. Eu sei, Duda, mas você tem cara... Tem de... loja, tem YouTube, tem Instagram. Tem loja de quê? Loja de roupa. O homem que chega comigo é pra somar, né? Pra me deixar aí fudido, não. Ei. Só se ele vacilar, se ele me der uma gaia, eu arranco até as calças. Quer casar com eu, não? Vamos casar, juntar? Casar mesmo, né? Duda, namora com eu, Duda. Ela tem longe. Isso é um pedido ao vivo? Como assim? Hã? Um pedido ao vivo? Não, brincando. Assim, se fosse certo, eu queria. Fora? Ah, deixa de ser ruim, tô só me iludindo, bebe do rato. Vem pra dar um beijo. Mas se você quiser beijar mais boca e eu beijar mais boca, no final a gente se beija de novo, né? Aí, ó, tá. Mesmo jeito? É, né? Bate. Deu foi certo pra tu? Jogador caro, jogador caro. Passinho, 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 passinho. Passinho? Passinho, isso, isso. Olhou pro lado, olhou pro lado, olhou pro lado. Não, não sou jogador não, caceta. Eu sou influenciador, né? Eu só gravo o vídeo dos vlogs. Ei, quanto tá nascendo aqui do Nigunec? Aí, aí, pai. Aí tá... Eita. Duro, com a toda todinha aqui, minha louca. Ué, essa é pra você queria. Não, já é pra você, dividir. Porra! Uva! Qual é? Valeu! Meu Deus! Só fez o Toguro sair! Toguro sair, esse negócio acontece! Quer mais uva? Quer o quê? Vamos comer tudo aqui, galera! Mano, aproveita! O quê? Ela tá querendo! Só tem caroço essa uva! Próximo tem mais! Fechou, gente? Se der certo lá no baile! Aí eu vou gravar um taco dando um... Nada! Fechou?